Aí, meu irmão, acho melhor tu dar uma olhada na garota lá, hein? Ela entrou no mar e o mar hoje não tá pra brincadeira, não. Tempo que a gente tem. Nossa, mas a gente não aproveitou tempo suficiente? Estar perto de você nunca é suficiente pra mim. Eu quero sempre mais. Ai, Rafa. Sabe que minha mãe, ela tá afrouxando um pouco o laço? Sabe, ela tá confiando mais. Acho que a gente vai ter mais tempo pra gente. Eu tava pensando, meu pai tem um amigo que tem uma casa em Petrópolis, que é linda, assim. Já estive lá quando era pequena. E a filha dele me convidou pra eu passar esse final de semana lá com eles. E meus pais deixam, porque eles são super amigos. Aí eu tava pensando, de repente, se você aparecesse por lá. Sua mãe sabe, Clara. Não, não vai saber. A menina é ótima. Não vai sacar nada. Ai. Vê bem, eu não quero piorar a situação que já é ruim. Deixa comigo. A gente conversa na escola. Ai, agora vamos, que eu já tô super atrasada. Então deixa isso aí e corre, se arruma. Vamos, vem.